A paz do Senhor Jesus esteja com você, aonde você estiver agora. Eu quero te convidar para dizer para você que todos os meses nós estamos com a campanha abençoada. Apareça, que o teu nome cresça, vem me incendiar, vem me incendiar. Através desse ministério, depois que eu passei a vir, a frequentar, eu tive várias bênçãos, várias bênçãos. Minha situação financeira melhorou, problema de saúde, problema de amizade. Então, me tornei um outro homem, através da igreja, das palavras. Você vê pessoas que não são cristãs, pessoas que não professam a fé em Deus e têm um casamento longínquo, próspero, com 30, 40, 50 anos, 60 anos de casado. Por quê? Princípio. Não importa a sua religião, você cumpriu princípios, você vai ser abençoado. Você quebrou o princípio te quebra. Isso é fato. Deixamos ela pra você. Oh! Jesus. Vem, o endereço tá aí, na tela, o telefone. Nós te esperamos aqui de braços abertos, para que nós podemos orarmos junto, pontuar junto, trazer uma palavra do céu para a tua vida. Então você é o nosso convidado, venha participar conosco. Todos os meses nós temos uma campanha abençoada. Você é o nosso convidado a vir participar conosco. Amém?